Essa da galera do 17, hein? Vai vendo. Seguro Muliçoca Adesivos. É Bolsonaro. Fundamente é um da balanceira. A Paraty da Petrobras. Você não pode me interromper. Você não pode, a senhora não pode me interromper. É Bolsonaro, Bolsonaro, Bolsonaro. É Bolsonaro. É o mito, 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 é o Bolsonaro. É o mito, é o mito, é o Bolsonaro. É Bolsonaro. E o Cojac, galera de Cabreúva, São Paulo, é assim, Tim Miguel. É Bolsonaro. Um qualificado ali, o homem do FH, hein? Balseiro original. Segura, Cojac. Mandando um abraço a Cristal e a Olívia. A mulher da farmácia, vai vendo. Um abraço também aos Cristalóis e o Nicolas. E a Joins, hein? É um Cojac. O homem que nunca fez uma tatuagem no braço, viu? Fique tranquilo. O Brasil precisa de um presidente honesto, patriota, que respeite a família, que honre as crianças em sala de aula, que afaste de vez o fantasma do comunismo, um país que una a todos, independente de sua opção, cor de pele ou região. DJ Wagner, o próprio original. Podemos sim fazer um Brasil diferente e melhor para todos. Meu muito obrigado e boa noite. E o Peixoto tá por aí, galera de Firminópolis, é assim, Timigão. O caos ali, Ford Panda no Bitruc, hein? Galera da baterias. Galera da bateria, então aí, mão do cargo. Mandando um abraço, isso é Cristal e a Valéria. E o Cristalote ali, o Mateuzinho, hein? Segura, Peixoto. Arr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 r